Não é essa a resposta, pastora Aline. Quem tá cantando e qual é a música? Bruna Carla, e o nome tem que ser o nome certinho, não pode cantar não, um Certinho, pedacinho. não. Eu sei que na eternidade. Não. Plateia azul, por favor. Quem tá cantando e qual é o nome da música? Ninguém sabe? Bruna Carla e decidida. Hã? Bruna Carla decidir. Não é decidir. Plateia laranja. Na eternidade? Não é na eternidade. Mais uma chance para plateia azul. Qual é o nome da música? Bruna Carla, fidelidade. Fidelidade? É. Não. Plateia laranja. Última chance para plateia laranja. Minha adoração? Hã? Minha adoração? Não. Última chance agora para plateia azul. Qual é o nome da música que a Bruna Carla está cantando? Ninguém? Pastora, quer chutar mais uma? Como águia seria a resposta? Aí todo mundo agora faz: ah, eu já sabia. Já sei. Vamos agora com o clipe da Pastora Aline. Pastora Aline, de olho no telão, por favor. Ok, que clipe é esse? Está fácil. Pastora Regiane, Pastora Renata, Pastora Rosângela, sabem que clipe é esse? Qual é a música? Se soubessem também não poderiam falar. Porque é a vez da senhora, pastora. Fala pra mim quem tá cantando e que música é essa? Gabriela Rocha, tu és a cura. Quase. Pastora Natália, é a sua chance. Gabriela Rocha, creio que tu és a cura? Certa resposta. Ponto pra equipe azul. Ganhou de presente. De presente esse pontinho. Vamos para a próxima prova aqui. A próxima prova é: cante uma música com a palavra. Júlia, vem pra cá me ajudar. A Júlia que tá ali com a Melzinha. Cadê a Mel? Filma a Melzinha pra mim. A Mel tá ali correndo sem parar. Ela falou: tô aqui. Tá ali correndo de um lado pro outro. Fica à vontade, a casa é sua, minha linda. É isso mesmo. Júlia, aqui do ladinho da mãe. Vocês vão ouvir cinco palavrinhas. O tempo vai estar correndo. Quem conseguir cantar cinco músicas, um pedacinho de cada uma, com essas cinco palavras primeiro, a gente para o tempo, vamos ver o tempo mais rápido e ganha, ok? A plateia pode soprar, deve soprar, aliás, pode soprar no microfone ou daí mesmo, mas eu só passo para a próxima palavra quando a pastora cantar no microfone qual é a música, tá bom? Julia, quem começa? Quem começa agora? A senhora começou a última. Vamos começar com a pastora Aline agora para variar um pouquinho. Júlia, tempo, ok? Fala para mim qual é a primeira palavrinha valendo. Primeira palavra, uma música com obra. Uma música com obra. Cê é uma obra-prima. Certo, próxima palavra, Júlia. Sementes. Semente. Semente, música com a palavra semente. Sementes, gente. Vamos lá, equipe laranja, sementes. Pastora, sabem, querem ajudar? Sementes. Ai, pastora, vai empacar nos sementes. Vamos para a próxima palavra, depois a gente volta nos sementes. Qual é a próxima, Júlia? Terceira palavra, avivamento. Avivamento. Da palavra. Avivamento, pastora Natália, ou pastora Aline. Avivamento. Nada, gente. Jesus, próxima, Júlia. Cooperam. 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 Todas as coisas cooperam para o meu. Certa, próxima.
Direção. Direção. Direção, pastora. Direção, sementes e avivamento. Nada? Para o tempo, então. Se a pastora Natália também empacar em três palavras, ok. Se ela conseguir concluir... Júlia, dá aqui para mim esse. Essas são as palavras da pastora Natália. Tempo para a pastora Natália. Primeira palavra, Ju. Tabernáculo. Tabernáculo. Próxima palavra, Ju. Falido. Falido. Me envolve. Próxima no palavra, teu Ju. Ah, peraí. Hã? Me envolve no teu tabernáculo. Me envolve no teu tabernáculo? Alguém conhece essa música? Não é me envolve a palavra. Esconde-me no teu tabernáculo. A cara dela. Continua. Filma ela cantando. Canta. Continua. Canta. A cara dela de quem não sabe o que tá fazendo. Vai, fala, dona Antônia. Esconde-me em teu tabernáculo. Defende-me do Existe, inimigo. Ok? Próxima palavra. Exclusivo. Exclusivo é meu coração. Como é que é? Exclusivo é meu coração. Canta de novo a parte do exclusivo para ela poder Canta cantar. A parte do exclusivo é o meu coração. Ok, tá bom. Próxima, Ju. Sorrindo. Eu quero ver você sorrindo. Última, qual é? Visão. Se acertar a visão, já leva. Independente do tempo. Minha visão. Tá bom, gente. Não canta a música inteira que ela não vai saber repetir. Vai, pastora. Abra, abra os meus olhos. Da minha visão. Aê, aê, parou, parou. Neste momento, os cantores das respectivas músicas devem estar muito felizes com as interpretações mencionadas aqui neste dia. Parabéns a todos. Daqui, Ju, senta lá que a gente vai para a próxima prova, porque foi ponto para a pastora, ponto para a equipe azul. Próxima prova é mímica musical. Olha, tá difícil. Bom, pastora Aline, agora a senhora vem pra cá. Lê aqui pra mim, sem movimentar os lábios, por favor. Da senhora tá fácil. Facílimo. Vai ali no meio, vou marcar o seu tempinho. Olhe para a sua equipe. Que música é essa? Quem souber tem que falar no microfone, hein, gente? Valendo! Que música é essa? No microfone, no microfone! A igreja vem com aquele que brilha mais que a luz do sol. Certa resposta para o tempo. Agora... Quanto tempo foi, Diandra? Qual foi o tempo? Qual foi o tempo? 13 segundos, pastora Aline. Pastora Renata? Natália. A pastora Natália, é porque eu ia falar com ela. Rê, vem cá, pastora. Vai. Pastora Renata, vem cá. Me fala se ela vai conseguir fazer isso aqui em menos de 13 segundos. Nunca. Tipo, jamais. Desculpa, mas jamais. Pode daria, né? Mas... É, um dia a gente ensina, um dia a gente ensina. Vai lá, pastora. Vem, pastora Natália. Leia, por favor, pra mim isso aqui. Vai. Boa sorte.
Deus é contigo, varoa, fiel, valendo. Sem mexer a boquinha. Seis. Passou 13 segundos. Deixa pra lá, Efésios 6 seria a resposta. Não acredito, como assim você não sabe? Efésios 6. Efésios 6 de Anderson Freire. Como que a gente faz Efésios 6? Ah, gente. Como? Poxa. Como? Todo mundo sabe Efésios 6, Efésios 6. Ah, ora bolas. Bom, vamos dar uma paradinha por aqui, então. Deixa eu só ver como é que tá o placar. Mostra pra mim. 3 para a pastora Natália, 2 para a pastora Aline. Pastora Aline, já que a senhora tá perdendo, canta pra gente pra ver se a senhora ganha um pontinho aí. Vamos ouvir, então. A senhora vai cantar o que pra gente hoje, pastora? O tempo de Deus. Fala aí no microfone. O tempo de Deus. O tempo de Deus, então. Vamos ouvir o tempo de Deus com a pastora Aline. E já, já a gente continua o nosso game musical. Vem, pastora. Aleluia, a glória dele pra ele.
Gente querida do Gerando Salvação, pastora Raquel, querida pastora Raquel, que também é mamãe e sabe o quanto é bom, gostoso ser mãe, essa dádiva de Deus que nós temos, ser mãe, e eu mãe de duas lindas meninas, né, Raquel e Juliana. Eu quero aqui deixar o meu oi, o meu alô, a minha bênção para todas as mamães que estão assistindo o Gerando Salvação, que Deus possa abençoá-las poderosamente, e não desista dos seus sonhos, não desanime, não desista dos seus filhos. Se você ainda se encontra assim com um filho nas drogas, com um filho aborrecendo a sua vida, continue firme, perseverando, que Deus há de dar a vitória, pois a perseverança é uma necessidade. E se você perseverar, você vai ver a glória de Deus na vida do seu filho e a sua família completamente abençoada. Se coloque, se ponha na presença, na dependência de Deus totalmente, e você vai ver que um milagre vai acontecer. Então, meu beijo para todas vocês, queridas mamães do mundo afora, e em especial hoje do programa Gerando Salvação. Deus abençoe. Volto agora com o nosso game musical. A gente ouviu ali, para encerrar aquele primeiro bloco, a pastora Aline com essa linda voz cheia de unção, cantando Tempo de Deus. Lembrando que daqui a pouquinho a gente encerra também esse game com a pastora Natália cantando aqui pra gente. Eu não tinha ouvido essa música ainda, não conhecia a pastora, mas olha, não sei como fica na voz da cantora original, mas pra senhora arrasou, ficou lindo, viu? Muito lindo mesmo. Bom, vamos continuar aqui o nosso game, começando agora com a senhora, a pastora Natália. Dicas musicais. Esta tá fácil. Acho que é a primeira fácil que a senhora pega. Que música é essa? Eu vou dar 5 dicas. Eu dou uma dica para a senhora, 2 para a senhora. Não acertou? 3 para a pastora Aline. E depois passa para a plateia da senhora, 4, laranja 5, ok? Primeira dica, que música é essa? Eu tenho que cantar a música. Pode cantar a música, pode falar o nome. Tá? A plateia pode ajudar, a plateia pode soprar. Primeira dica, Amargas. A pastora tá fácil. Amargas. No começo tem provas amargas. Mas certa tem resposta. Uhul! Ponto para a equipe azul, ponto para a pastora Natália. Agora, a pastora Natália acertou na primeira dica. Para a senhora ganhar o ponto, a senhora também tem que acertar de primeira. Carregando. Carregando. Para ela acertar o ponto, para ela ganhar o ponto, ela tem que acertar de primeira, Diandra? É, né? Carregando alguém? Vou deixar na cruz de Kleber Lucas, seria a resposta. As próximas eram cruz, dependo, amor e dores. Vamos para a próxima provinha. É a minha fichinha azul. São coreografias. Como funciona essa prova? Eu vou tocar aqui o playback, o ritmo de uma música secular, popularmente conhecida, que as pessoas geralmente ficam tocando pela aí rua fora, que vocês provavelmente já ouviram o ritmo. Mas eu quero que vocês mudem isso aqui pra mim. Vai ouvir o ritmo, cantar outra letra
e montar em cima disso uma coreografia. Simples assim. Como é difícil, eu quero pedir pra Karina trazer o dado pra gente ver quem começa. E a nossa banda já vai selecionar aqui três pessoinhas que vão avaliar o desempenho das senhoras e dizer quem teve aqui a melhor coreografia, melhor letra, melhor desenvoltura na prova. Olha eles brigando, filmaram eles brigando pra decidir quem vai escolher. Eles nunca querem. É muita responsabilidade. Mas vamos lá, pastor Aline, joga o dado pra mim, por favor. Seis. Eu acho que quem vai começar vai ser a senhora, a pastora Natália. Joga o dado pra ela. Ela vai escolher quem começa, né? Ela ganhou, ela escolhe. Dois. Já é de se esperar. Pastora Aline, a senhora quer começar ou quer que a pastora Natália comece? Eu quero dar prioridade pra minha amiga, que ela tá grávida. Óbvio, claro. Muita prioridade à gestante, com toda a educação. Eu sinto o seu carinho. É muito amor, é muito Muito educada, parabéns, estou orgulhosa. Pastora Natália, vamos ouvir aqui um pedacinho. Enquanto isso, a senhora já se prepara, se posiciona ali no meio do palco. Microfone pra pastora Natália, por favor. Cadê o microfone? Microfone para a pastora Natália. Dá licença. Tua glória. Dá licença. Ó, não é mais nenhum Gerando na Web que a gente vai gravar especial agora? Ó, me incumbiram aqui de ser porta-voz. Tá tudo bem, pastora? A gente vai ter que tirar isso aqui, ó. A gente vai ter que tirar isso aqui momentaneamente, muito rápido. Agora, por favor, alguém traz uma poltrona, uma cadeira aqui, por gentileza. Que eu, em nome da equipe, da igreja, de todos os amigos, essa equipe toda preparou uma homenagem especial para a senhora. Por favor. Ai, Jesus. Nesse dia muito especial, tomamos a liberdade de invadir o programa Gerando Salvação. Para homenagear a nossa querida pastora, Raquel. E acima de tudo, nossa irmã em Cristo. Que no mês mais feminino do ano, nossa bispa Francileia Oliveira e nosso apóstolo Valdemiro Santiago. Deu à luz a uma pessoa linda, inteligente. De coração puro. Humilde de coração. Que se tornou boa filha, boa irmã, boa neta, amiga. E apesar de pouca idade, vem se destacando como uma líder nata. Onde encontra tempo para ouvir, aconselhar, se preocupar, dirigir a sua equipe e membros. Acredito que a senhora tem muitos problemas, ainda bem. Pois são molas que te impulsionam ao crescimento. Tristezas? Sim, pois elas fizeram valorizar a vida. Satisfações? Muitas. Novos amigos se juntam aos antigos, nos traz a grande alegria. Novo ano surge, nova idade, novos sonhos, novos problemas, novas satisfações. Cada dia, novas realizações. E a vida continua. Ainda bem. Em nome de toda a Igreja Mundial do Poder de Deus, desejamos à senhora um feliz aniversário. Repleto de bênçãos celestiais do nosso Deus. A mão de Deus está sobre você. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Um feliz aniversário. Aqui é sua avó, querendo desejar para você muitas felicidades, muitas alegrias, e que você seja feliz, muito feliz, e que seja essa menina meiga e carinhosa. E sua avó te ama muito. Um beijo grande pra você. Raquel, feliz aniversário pra você. Agora vou te lembrar, lá em Sorocaba, você fez aquela festinha pra Leia. E eu olhando tudo, tava tão bonito. Te agradeço muito, tá? Por isso. Porque todo lugar que eu vou, que eu encontro você, você tá alegre, satisfeita, feliz com tudo. E eu te amo muito. Beijo no seu coração. Oi, Kel. Eu tô aqui pra dizer o quanto você é importante na minha vida,
na vida da nossa família sempre foi e sempre será. Aquela pessoa que eu sempre busquei um refúgio, né? E que me ensinou muita coisa do que hoje eu sou. Eu devo isso, claro, a Deus e a você que permitiu. A Ele que permitiu, né? Você está fazer parte da minha vida. Quero te dar meus parabéns, dizer que eu te amo muito. Somos irmãs em Cristo, irmãs de sangue, amigas. Isso não vai mudar nunca. Um beijo, que Deus te abençoe muito, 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 muito. Eu te amo hoje e sempre. Beijo, Ri. Hoje estamos aqui, tá, para comemorar, fazer uma comemoração do aniversário da nossa querida pastora Raquel, a menina que tem encantado com as suas canções e com as suas programações. Diz que não sabe fazer, mas faz maravilhosamente bem, e Deus está mostrando isso e tem feito grandes coisas através do ministério dela, que tem levado muitos jovens a se converter para a glória do Senhor Jesus, pois é dessa juventude maravilhosa que vão nascer muitos filhos, e ela está dando a luz a muitos filhos. Claro, perseguições virão, viu, filho? Se prepara, porque o preço não é baixo, não, tá? Perseguições vêm sim, mas Deus é contigo, e feliz aniversário, que Deus possa te abençoar cada vez mais, tá? E essa palavra ungida, esse jeitinho carinhoso e amigo que você tem com todos, tem feito as pessoas te amarem cada vez mais. Mas no mundo tereis aflições, só que você tem que ter bom ânimo, porque Jesus venceu o mundo e você também vai vencer todas as barreiras e tribulações. Basta para isso permanecer, é claro, na presença do Deus maravilhoso, que é o nosso Deus. Beijo no seu coração. Não vou chorar porque eu tô maquiada, mas eu te amo, te amo, te amo, tá? Que Deus te abençoe muito, muito, muito. E maquiagem é ruim por causa disso. Acaba prendendo a gente de chorar. Mas eu te amo mesmo, tá? Fica com Deus. Que Deus te abençoe. Continue nessa força, tá? Pra levar a humanidade aos braços do Pai. Te amo. Tô com medo. E travei. Pastora. Muitas felicidades. Do seu lado, pra mim, foi... Para de atrapalhar essa cadeira, mulher. Essa pessoa maravilhosa aí. Dizer que eu te amo muito, muito, muito. Chefe, isso é super. Mega top master bra. Classe. Nesse dia. Feliz aniversário. Eu desejo do fundo do meu coração. Um forte abraço. E que a senhora continue nos. Deus abençoe sua vida grandemente. Vai. Tá. Desculpa. Para lhe desejar feliz aniversário. Que dia que é o aniversário dela? É disso que eu estou falando. Parabéns. Deus abençoe a tua vida, que Deus abençoe a tua casa. Hoje e sempre. Te amo demais. Feliz aniversário, Raquel. É nóis. Oi, amor, parabéns. Estamos aqui para te desejar toda a felicidade do mundo, dizer que você... É uma grande alegria na minha vida, na vida da Júlia. Nós temos visto isso todos os dias, a sua dedicação, não só conosco, mas com todas as pessoas. Dizer que você, para mim, tem sido um presente de Deus. Todos os dias vemos isso. Agradeço a Ele por ter colocado você na minha vida. Te desejo um feliz aniversário. Espero que esses e outros grandes anos possam se repetir. Um beijo, te amo. Conte conosco hoje e sempre. Beijo. Oi, Kel, eu passei aqui rapidinho para te desejar um feliz aniversário, para você curtir esse dia maravilhoso, e quero te agradecer por tudo, minha prima. Eu te amo. Inclusive, deixa eu deixar um beijo para ela, Lu. Beijo, Luana tá de lua de mel. Meu Deus, Ju, o que, que você fez? Olha essa cozinha, que é isso, um tsunami? O que, que você tá fazendo? Um bolo de aniversário bem bonito pra mamãe, porque sábado é aniversário dela. Meu Deus, então tem que ser um bolo bem grande, porque vai ter muita gente lá no estúdio. Então eu vou te ajudar, porque o bolo tem que ser bem grande, ela vai estar no programa e vai ter muita gente lá, né?
Então, mãos na massa, porque o recheio tem que ser especial pra ela ficar bem feliz. Coração, aqui é o seu pai que te ama demais e que com muita honra, com muita alegria, com muito prazer, vem aqui dizer que das coisas maravilhosas, extraordinárias que o Senhor Deus Todo-Poderoso colocou na minha vida, você é uma delas e nesta data tão importante para você e para todos nós, que Deus possa lhe abençoar poderosamente, abundantemente, você, minha netinha Júlia, sua filhinha querida, e que essa data, filhinha, ela se repita muito, muito. E é óbvio que algumas delas eu já não estarei mais presente, né? Mas fica sabendo que o pai te ama demais, tá? Te ama com o coração, com a vida, com a alma. E que Deus te dê muita saúde, muita sabedoria, temor. E que você possa ser feliz. Porque a minha felicidade, ela pega muito da sua felicidade. Se eu vejo você triste, eu fico triste. Portanto, eu sei que você tem dado frutos, tem sido usada por Deus. E isso tem me alegrado muito. Ó, beijão, te amo. Tá? Deus abençoe você. Cuidei de você quando em seu quarto chorou. Cuidei de você quando o céu da sua vida se fechou. Cuidei de você. Deixa aqui. Você. Cuidei de você no seu dia mais feliz. Cuidei de você em cada conquista que fez. Cuidei de você, filho, eu cuido de você. Pastora, oi, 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 pastora, ei, ei, ei. Uma salva de palmas muito mais forte. Pastora Raquel, como é que tá o coração? Como é que tá o coração depois de tudo isso? Tá ligado aqui? Deixa eu ver. Tudo bem, como é que tá o coração depois de tudo isso? Bom, palhaçada, hein? Peraí que não acredito. Agora eu acho que eu tô meio irresponsável, né? Porque como é que conseguiram fazer tudo isso e eu não percebi? A senhora lembra do recheio do bolo? Que é a primeira vez. A senhora lembra do recheio do bolo? Aqui, quem foi que me mandou uma mensagem essa semana me perguntando se sair alguém de um bolo gigante era brega? Alguém me fez essa pergunta. Será? Tem o recheio do bolo aí. Primeiro eu quero agradecer, né?
a todo mundo que participou, quem montou. Realmente ficou muito lindo, surpreendente. Eu não faria melhor, nem imaginei, nem pensei nisso. Mandar um beijo para todo mundo que mandou uma mensagenzinha ali, né? Meu pai, minha mãe, minha irmã, meu avô, minha avó. Ai, meu Deus! Muito mais palmas. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Parabéns. E parabéns, parabéns pra você. Essa data. Agradecemos a Deus pela sua vida e a nossa mãe queria falar alguma coisa. Todo mundo matando não, trabalho. Não, não quero falar nada, não. Os meninos dele também, nossa. Já falamos bastante, né, no vídeo, chega, Gostaríamos de dizer que o bolo queimou, né, Ju? O bolo queimou e tá cheio. É melhor não saber o que aconteceu com aquele bolo. Mas, bom, passou do ponto já. É engraçado como Deus, ele prepara as coisas, porque ano passado, graças a Deus, eu tive um aniversário bem feliz com as pessoas que eu amo e fui, sim, surpreendida, me senti bem, mas quando você tem algo tão bom, você não imagina que ainda pode ser melhor, né? E, bom, eu, pra mim... Não teria como pedir outro presente sem ser vocês e não teria como ser melhor sem ser tudo que vocês fizeram para mim hoje aqui. Eu vou matar todo mundo depois da produção, é claro, eles já sabem disso. O Fê tá querendo chorar? Marissa, proibida de fazer isso. Maquiador. Como eu sou a mãe, né? Então posso proibir, ó. Mas muito obrigada, obrigada a todos que participaram. Agradece a gente que estava lá dentro do bolo, pegando fogo. Lá. É onde vocês estavam? Dentro quase ficamos assadas lá dentro do bolo. É, pode tocar alguma coisa se vocês quiserem, porque é ruim ficar no silêncio, entendeu? É bom BG, quando tem um fundo. O BG, né, amor? O BG. O BG, mas bom, as flores são lindas. E dizer que o maior presente de todos na minha vida vai ser sempre vocês, né? Sim. A presença de cada um de vocês. E que Deus nos conserve assim, unidos e juntos, para a honra e glória do nome dele. Cada vez mais, obrigada. Amo vocês todos. Uhul! Ai, Jesus. Agora eu tenho que guardar tudo e trabalhar? Ou não, já posso ir pra casa, então? Já pode ir pra casa. Não, tchau, tem pessoal. Tem que terminar o trabalho. Então vamos continuar aqui gravando. Senta aqui, mãezinha. Senta aí, Ju. Fica aí com todo licença. Mundo. Ao microfone, ai, gente. Ai, como que continua agora? E a maquiagem? Como é que tá a maquiagem? Minhas fichas, minhas coisas. Cadê? Ai, meu Deus, as meninas tudo aqui, obrigada, meninas. Vem cá, me dá um beijo, então, já que vocês vieram até aqui, vem cá. Vem logo, vem aparecer na TV. Obrigada. Ei. Ai, Gisela, ela tá, você também. Obrigada. Obrigada a vocês. Fica todo mundo aí. Põe as cadeiras pra elas ficarem aqui, ó. Obrigada. Ai, ai, Jesus Cristo. Vamos então dar continuidade aqui ao nosso game musical. A pastora Natália e a pastora Aline acharam que iam se livrar, que alguém ia me enrolar e que depois disso a gente ia embora, né? Exatamente. Não, a vida continua, o trabalho continua.
Mesmo eu não lembrando muito bem onde a gente parou, né? Tô meio desnorteada ainda. Tô tentando... Mas vocês vão me lembrar, vocês vão refrescar minha memória. Olha que legal. Poxa vida. Vamos de coreografia agora com a pastora Natália. A pastora tá pronta? Não. Claro, não. Claro. Tá pronta, tá preparada sempre. Solta a música então, por favor. Pastora, boa sorte. Valendo. Já pode ir montando uma coreografia, pastora. Já pensando na letra. Prepara que agora é hora da sua vitória. O Todo-Poderoso vai mudar a sua história. Vamos lá. Ela só decorou até essa parte. Vamos lá. Ah, não, ainda tem mais. Vamos lá. Prepara que agora é hora da sua vitória. O Todo-Poderoso vai mudar a sua história. Ele vem com toda a sua glória. E se prepara que ele vai te abençoar. E ele quer te ver dançando. Até onde ela decorou tava fácil, por isso eu deixei, vai. Ele está te abençoando, pensando, dançando. E ele... Ele, Me perdi, perdi. Tá bom, tá bom, tá bom. Aê! Esse comecinho tá meio suspeito, enquanto o povo tava aprontando comigo aqui, a senhora tava ensaiando aí. É, tem esse desconto, hein? Ó, ó, ó. É verdade. Ó, vamos considerar a parte dos improvisos. Pastora Aline, deu pra entender? Pegou o ritmo? Pastora, passa o microfone pra ela, por favor. Porque vamos agora de coreografia com a pastora Aline. Se posicione. Fique à vontade. E... Música para a pastora Aline, valendo. Música, por favor. Começou, deixa ela cantar, gente. Vai, pastora. Já começou a música. Sua vitória é hoje, sua vitória. Sua vitória é hoje, sua vitória. Sua vida muda hoje. Sai desse mundo e vem. Pra Jesus você fica bem. Com Jesus, vai. Com Jesus, vai. Com Jesus, vai. Vai, vai. Vai mudar. E vai mudar. Que vai mudar. Vai transformar. Vai transformar. Uma nova história. Valeu, hoje pastora. Eu... Valeu. Para quem nunca tinha ouvido a canção. Para quem nunca tinha ouvido a canção, a senhora tá de parabéns. Legal. Parabéns. Bom, quem é que vai votar aí? Fala pra mim. Gabriel, Wellington e Tito. Gabriel, quem que saiu melhor? Pastora Natália ou pastora Aline? Pastora Natália? A cara dela de surpresa. Quem? Eu? Hã? Tem certeza? Eu mesmo? Fala pra mim, Wanda, quem se saiu melhor? Pastora Aline e o povo. Tito, você, que é a pessoa mais comunicativa da nossa banda. Né, gente? Tô falando a verdade ou não tô? Uma pessoa ali que, nossa, sabe aquela pessoa que fala, pelo amor, para de falar, não aguento mais ouvir sua voz. Fala pra mim, Tito, pastora Natália ou pastora Aline? Coitada. Pastora Aline, portanto... Ponto da pastora Aline, vitória da pastora Aline na coreografia. Que vergonha! E...
nossa próxima prova é... Mude a letra. Pastoras, temos duas musiquinhas aqui. Nada Pode Quebrar, do André Valadão, que é da pastora Natália. Deus da Minha Vida, Thales Roberto, pastora Aline. A gente vai para um breve intervalo enquanto elas se preparam. Quem começa agora, vamos ver. Cadê o dado? Traz para mim. E elas vão se posicionar para mudar a letra da música. Para quem não sabe, vocês terão uma letra na mão, irão cantar a música para mim, só que sem as palavrinhas que eu selecionei. Eu não, a Diandra, que a Diandra selecionou. Se falar alguma das palavrinhas, o que que acontece, gente? Água na cara. Ok? Joga o dado, pastora. 2. Pastora Natália, agora, por favor, jogando o dadinho. 3. Quer começar? Quer que ela comece? Olha, ela vai começar! As grávidas têm a preferência aqui na casa? Vamos então para um breve intervalo enquanto a pastora Natália se prepara ali. Já já a gente volta com Mude a Letra no Game Musical. Depois de vários sucessos, a editora WS traz do apóstolo Valdemiro Santiago, Os Benditos de Deus. Um livro repleto de ensinamentos que levará você a se tornar um bendito. Com 284 páginas pautadas na palavra de Deus, esta obra ajudará você e sua família a se fortalecerem na fé. Não perca tempo e adquira já no site www.wsmusic.com.br ou pelo telefone 0 operadora 11 3195 3200. Volta com o nosso game musical, já posicionada ali, a nossa linda pastora Natália, a minha irmã e a minha mãezinha estão na plateia ali. Elas que fugiram do sofá para não se molharem, a minha irmã que está reivindicando seus direitos de ter trocado de roupa no dia que participou do nosso game musical. Mas é compreensível, a pastora Natália está grávida, conseguiu quebrantar o coração da Karina, que está ali posicionada com a arminha, falando, ai meu Deus, ela está grávida. Como jogar água numa mulher grávida? Calma, não vai precisar, porque a senhora vai acertar todas, não é, pastora? Vamos de música, então, para a pastora Natália, Nada Pode Quebrar, André Valadão. Pastora, boa sorte. Senhor da vida, o Senhor da vida escreveu a minha história, voltando passos pro futuro. Pode jogar! Nessa estrada de vitória! Continua, pra trás! E sigo para o alvo.
firmado na promessa, nessa vitória eterna. Cadê a música? Joga água nela, Karina. Ela não quer cantar. Vai, pastora, canta. Por essa aliança de vitória ou morte, com essa vida escolho viver. Nada pode... Joga água nela. Pode... Ah! Não! Ok, para. Eu não sabia mais que parte a senhora tava, não consegui mais acompanhar. A senhora acertou a primeira palavra. Palmas para ela, ela acertou. Vem pra cá, pastora. Vem pra cá. Pastora Aline vai se posicionando. A pastora Natália conseguiu acertar uma palavrinha. Vamos ver se a pastora Aline consegue ser melhor, se superar ali. E não sai aqui banhada hoje. Gente, qual o problema? Gente, grávida não toma banho? Grávida toma banho, não toma? Então, não vejo nenhum mal nisso. Pastora, pode voltar para sua bancada. Pastora Aline, preparada? Não. Sim, claro, sempre preparada, óbvio, evidente. Deus da minha vida, Thales Roberto. Música para pastora Aline, por favor. Ai. Joga água nela, é. Sim. Deus, não tem nada de senhor. Errou na primeira de... Continua. Vai. Meu. Vai, irmãzinha, na fé. Senhor, amor meu. Tudo, razão de tudo. Pai, meu coração. Coração. Meu farol, a luz. Joga água nela, pelo amor de Deus. Acerta, pastora, vai. E todo dia, e olhar pra tua luz para não me esquecer. Meu papai, tu és a minha alegria. Eu preciso, Deus, da minha história. Fica em mim. Para. Pastora, a senhora consegue discernir as cores? Eu tô sem vermelho, óculos. Preto. Ah, mas vermelho e preto? Ai. Bichinha, ela errou na primeira palavra. Mas ela acertou umas duas. Portanto, ponto pra pastora Aline. Equipe laranja, ponto pra pastora Aline. Vem pra cá, pastora. Ju, vem cá. Me ajuda aqui. Olha ali na TV. Mostra pra mim, por favor, o placar. 4 pra pastora Natália. E pra pastora Aline? 4-4? Ela só acertou uma. Peraí. Diz a Diandra, que bolou as provas, que estava conferindo, e a pastora Natália acertou 4 palavras e não uma. A pastora Aline, por sua vez, acertou 3 palavrinhas. Portanto, tira esse pontinho daí e o placar não será esse. Vamos olhar qual vai ser o placar. Tira, por favor, o ponto. 5 para a pastora Natália. 3 para a pastora Aline. Quem ganhou, Ju, a prova? A vitória da pastora Natália. Pastora Natália, portanto... Parabéns!
encerra aqui o nosso game musical cantando pra gente, linda e toda molhada de azul. Vamos lá, cadê o microfone para a pastora? E nós vamos sentar ali no cantinho enquanto a pastora canta aqui pra gente. Você não sai daí, tem mais Gerando Salvação. Logo, logo, um game das mamães aqui, pastora Regiane versus pastora Rosângela. Fique aqui com a música linda da pastora Natália, já já a gente volta. Quando penso, yeah.
Neste Dia das Mães, a WS preparou um kit especial para você presentear a quem mais ama. Uma Bíblia com um lindo estojo, uma Del Colônia da Bispa Francileia, o livro Setuma Bênção no Lar, uma camisa da Bispa e do Apóstolo e uma caneta social. Promoção especial Dia das Mães. Tudo isso por apenas R$ 179,90. Grátis, uma gargantilha folheada. Pagamento no cartão de crédito em até 3 vezes sem juros ou através do boleto ou depósito bancário. Ligue para nossa central de vendas. Operadora 11-3195-3200 ou acesse nossa loja virtual www.wsmusic.com.br e receba o seu kit Dia das Mães em todo o Brasil. Gerando Talentos, vamos dando continuidade aqui no nosso Gerando Salvação. E eu quero pedir que a nossa linda plateia hoje receba com muito carinho os nossos jurados, por favor. Celinho, Deise, Eliezer, sejam bem-vindos mais uma vez. Lembrando que, deixa eu aproveitar e bater um papinho aqui com eles. Celinho, hoje se classificam os dois últimos selecionados para formar aí o grupo de vocês. Desses que já passaram aqui no palco do Gerando Talentos, você já tem alguém em mente para você raptar aí e formar o seu grupo ou não? Ah, tem. Já tá escolhendo já? Já tô fazendo. Será que o mesmo que você escolheu é o da Daisy? Não vem me tombar não, querido. Eu como será que já vamos fazer aí? Lembrando a você aí de casa que é o seguinte, tivemos 30 selecionados, hoje se apresentam os 5 últimos. Desses 5, irão sair 2 apenas hoje e teremos a nossa repescagem, onde virão mais 6 de todos que passaram por aqui. No total, seremos em 18. Esses 18 serão divididos em 3 grupinhos, Celinho, Deise e Eliezer. Cada um vai ter direito de pegar 6 pessoinhas ali e formar assim o seu grupo para a próxima fase, que semana que vem eu explico como será, ok? Portanto, já vão pensando aí, dos de hoje também vocês já vão selecionando quem será que fará parte do grupo da Deise, quem será que fará parte do grupo do Eliezer, quem será que fará parte do grupo do Celinho. De qual grupo eu gostaria de fazer parte? Deixa eu pensar, quem é mais calminho, quem é mais tranquilo? Senhora, com certeza eu, todo braço. Com certeza você, né? É isso aí, vamos ver então quem é que vai ser o nosso primeiro talento hoje aqui a se apresentar, quem abre hoje com chave de ouro o nosso quadro do Gerando Talentos, e vai ser ele, Rafael Felipe, vindo ali do Rio de Janeiro. Vamos conhecer agora então o Rafael e já já ele volta aqui cantando pra você. Olá, eu sou o Rafael, tenho 25 anos, eu moro no Rio de Janeiro. O Gerando os Talentos pra mim foi uma porta que Deus abriu. Eu já nem esperava, mas eu tava em casa, o concurso já tinha passado. Quase um mês atrás, eu recebi a notícia, fiquei muito feliz quando me ligaram para vir para cá, para São Paulo. E eu posso dizer que foi uma bênção, eu estou gostando bastante, eu sei que amanhã vai ser uma bênção. Um pouco tenso, aliás, muito tenso, saber que eu vou ser julgado, Eliezer, Celinho, vai ser muito legal e muito tenso ao mesmo tempo, porque é muito difícil ser julgado, ainda mais quando você sabe que essas pessoas, elas tem um conhecimento colossal de música, que, enfim, é uma honra e ao mesmo tempo eu fico num estado de tensão enorme. Por ti, estou apaixonado.
quem tenho eu no céu além de ti? E não há na terra quem eu queira mais que a ti. Estou apaixonado, desesperado de amor. Eu estou disposto a morrer por ti e construirei no cume do monte um altar. E o sacrifício sou eu. E o sacrifício sou eu. Eu abro mão dos meus sonhos, abro mão dos meus planos, abro mão da minha vida por ti. Eu abro mão dos prazeres e das minhas vontades, abro mão das riquezas por ti. Estou apaixonado. Quem tenho eu no céu além de ti? E não há na terra quem eu queira mais que a ti. Estou apaixonado, desesperado de amor. Estou disposto a morrer por ti e construirei no cume do monte um altar. E o sacrifício sou eu. E o sacrifício sou eu. Dos meus planos, abro mão da minha vida por ti. Abro mão dos prazeres e das minhas vontades, abro mão das riquezas por ti. Estou apaixonado. Palavras de vida eterna. O que fazer? Pra onde ir? Se só tu tens as palavras de vida eterna. Estou apaixonado. Estou apaixonado. Glória a Deus, Rafael. Vira pra lá, olha pro pessoal. O pessoal tá com a maquininha na mão, todo mundo com a maquininha aí, todo mundo pronto, preparado pra votar. Tá tranquilo agora, Rafael? Você acha que... Fala no microfone, rapaz. Agora sim. Você acha que você tava mais nervoso lá na audição, quando a gente foi selecionar, ou hoje? Eu acho que mais no ensaio. No ensaio? No ensaio. Ah, então menos mal. Todo mundo se prepara aí pra votar, então. Cadê? Eu quero ver as meninas com as fichinhas. E que a Jaque, vem pra cá, minha linda. Olha aqui desse ladinho, tem três fichinhas. São os nossos três jurados. Escolhe pra mim uma delas, por favor. Deixa eu ver. O que tá escrito aí, Rafael? O
quem vai falar pra você? Celinho, Eliezer ou Daisy? Celinho. É o que está escrito aqui, portanto o Celinho vai falar. Agora, calma aí, o que, que o Celinho vai falar? Pega outra fichinha, por favor. Ai, ai, ai. Vamos ver. Não pode elogiar, Celinho. Não pode elogiar. Você vai ter que dar, definir agora para mim, Rafael, com uma crítica ou defeito. Mesmo ninguém é perfeito, mesmo quando a pessoa se sai bem, alguma coisa pode estar ali precisando melhorar. Eu quero que você fale para mim. Depois eu deixo você falar o que você quiser, vai, só de quebra. Pode votar, gente, valendo. Olha, eu acho que ele estava um pouco nervoso. Eu acredito que seja pelo fato dele ser o primeiro a se apresentar hoje. Bichinho. E sempre isso é um peso muito grande. Mas ele cantou bem afinado e eu acho que a única coisa que prejudicou ele foi isso mesmo. Ele foi bem tranquilo, assim, constante, né? Exatamente. É isso aí, então, Rafael. Você tirou uma fichinha, mandou o Celinho fazer uma crítica ou defeito. Não tem a fichinha do elogio. Não, tem sim, mais ou menos. Mas não vai cair pra você. Me espera ali no cantinho, Rafael, junto com seus amigos. Enquanto a gente chama, então, quem vai estar aqui no palco do Gerando Talentos hoje disputando a vaga com o Rafael. E o nosso próximo candidato, com candidata, é a Débora Gomes. Vamos ver agora quem é a Débora Gomes. Meu nome é Débora Oliver, tenho 29 anos, moro no Rio de Janeiro e o programa Gerando Salvação, para mim, significa bênção na minha vida e grandes talentos. Essa é uma grande oportunidade de nós estarmos vendo pessoas que têm potencial, um grande potencial no mercado, e de proporcionar essa oportunidade, né, para todos nós. E principalmente estar diante de jurados tão importantes, tão talentosos como a Daisy, como o Eliezer e outros. E realmente um prazer enorme, nota 1. Just
te adorar. Tudo que há em mim quero te ofertar, mas ainda pouco eu sei. Coisa. Eu me corrijo se eu estiver errado, pessoal da produção, mas acho que você foi a candidata visivelmente mais nervosa que pisou aqui quando chegou. Mesmo assim, conseguiu desenrolar. Eu vi até que a Deise, ela via, tipo assim, o potencial, a sua voz, e ficava, vai, vai. Porque eu estava muito nervosa, mulher. Botou a mão no bolso, tirou a mão do bolso, segurou o terninho, não sei o que. Eu tenho um desse. Eu gosto também. E eu faço a mesma coisa que você, eu seguro assim do ladinho. É, mas foi ótimo, foi lindo. Agora vamos ver quem vai falar pra você. Vai respirando aí, escolhe pra mim uma das duas fichinhas. A gente tem ali o Eliezer ou a Deise. E quem vai falar pra você é o Eliezer. Eliezer, vamos ver o que você vai falar pra Débora. Tira outra fichinha, Débora. Ai, meu Deus do céu. Cante um pedacinho de uma música que possa definir a Débora pra mim, por favor. Vamos. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Oh. Deus abençoe a tua vida, viu? Deus abençoe a tua vida. Só se queria deu fazer bem, uma colocação, garota. Que hoje você tava muito nervosa e a gente percebeu isso. Você não conseguiu atingir aí uns lugares aí que você queria atingir. E a banda, de parabéns, você poderia ter usado mais a banda hoje aí e dado essa explosão aí. Que Deus abençoe a tua vida, viu? É isso aí, Débora. Agora é torcer pra plateia, pros nossos jurados fazerem você ficar, pra você voltar e ainda explorar um pouco mais do que você tem pra mostrar aqui. Mas foi bem a Débora, vai lá, Débora, me espera ali no cantinho, porque agora nós vamos conhecer o nosso próximo candidato. A minha plateia não votou, vota agora, gente. Enquanto eu já chamo o próximo candidato, vocês votam pra mim, por favor, me perdoem. Pode gritar comigo, gente. Quando for assim, vocês gritam, pastora. Bem, quem será que vem agora? Ele vem também do Rio de Janeiro, terra da Débora ali. O nome dele é Thiago Vitor. Quem é você, Thiago Vitor? Vamos conferir agora no VT. Olá, meu nome é Thiago Vitor, tenho 28 anos, sou morador de Edson Passo, estado do Rio de Janeiro. Participar do Gerando Talentos Brasil, para mim é uma honra muito grande, uma oportunidade que eu recebi de Deus. E eu quero aproveitar essa chance para levar ao seu coração a palavra de Deus por meio do louvor. E ser julgado pelo Celinho, pelo Eliezer,
pela Deise é uma honra muito grande para mim. Pois bem, espero que vocês gostem da minha apresentação. Valeu! A esperança em ti ninguém jamais irá matar. Em primeiro lugar, eu quero desejar um abraço especial e um beijo para todas as mães, para todas vocês. Oh, oh, muitos vão orar e querem encontrar alguém que garanta o máximo e a paz nos corações. Não há o que temer, embora o medo exista em nós, mas a fé nos faz mover montanhas com poder. Pode um milagre, enfim, acontecer quando você acreditar. A esperança em ti ninguém jamais irá matar. Depende só. Se tu quiseres crer, o medo acabou, pois ele agia sempre em vão. A esperança em ti fará aos ares flutuar. Não posso explicar o que o coração de alguém sente quando encontra a paz e a fé pra ir além. Pode um milagre enfim acontecer chegarás, que nada enfim te faltarás. Ouça a voz que diz: contigo eu estarei. Pode um milagre enfim acontecer quando você acreditar. Chegou uma hora ali que eu olhei pro Davidson e falei, mas ele vai aguentar?
Mas vai continuar? Tem certeza? E tu foi embora, é isso aí. Tá tranquilo agora? Tranquilo, bem mais tranquilo. A Deise vai falar com você neste momento. Tira uma fichinha ali pra mim. Pessoal, tá pronto pra votar? Não vou esquecer de vocês. Cadê? Tudo ok? Pode votar então. Deise, eu acho que eu já sei o que eu vou ouvir. Define pra mim, Thiago, com 5 palavrinhas. Arrasou! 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 E arrasou! Essa é a nossa Deise com a sua opinião pro Thiago. Thiago, glória, fica tranquilo. Vai pra lá então agora do veredito final, que nós vamos chamar agora o nosso próximo candidato. E o próximo candidato de hoje não é candidata, candidata. A nossa próxima candidata, nosso próximo talento, vem de Belém do Pará, é a Simara. Vamos conhecer quem é a Simara. Meu nome é Simara Naíra, tenho 17 anos, eu sou de Belém do Pará e o programa Gerando Talentos pra mim é uma grande oportunidade de mostrar o dom que Deus me deu e de como eu gosto de adorar a Ele. E eu tô muito feliz de estar aqui. E pra mim, ser julgada por esses jurados é uma grande honra, porque eu já vim acompanhando antes e eu sei que eles são o grande nome da música brasileira. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, o meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz quando aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, o meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Lázaro ouviu a sua voz. Possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Remove a minha pedra, me chama pelo nome. Muda a minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida. Faz um milagre,
remove a minha pé. Tranquila, firme e forte. Essa foi a Simara. Todo mundo preparado pra votar aí? Maquininha já na mão. Simara foi, se arriscou, pegou uma música complicada, difícil, né, Simara? Desligou o microfone, mulher. Simara, me desliga o microfone no meio do negócio, rapaz. Mas ligou de novo, tá tudo certo, tudo resolvido. Vamos ver, então, quem vai falar com você. Puxa pra mim uma fichinha, por favor, Simara. Vamos ver aqui. Quem será? Quem será? O que está escrito aqui, Simara? Daisy. Daisy, minha linda. Portanto, é você. Pega uma outra fichinha. A Daisy vai falar para a Simara. Daisy, antecipa para mim. Se fosse para você dar agora a nota da Simara de 0 a 10, qual seria? E por quê? Eu daria... nota 8. O que, que você acha que aconteceu com a Simara aqui hoje? A Simara ficou um pouquinho nervosa, né? Mas louvou um hino abençoado por Deus, da Aline Barros. Calma aí que o ó, agora eles já estão me avisando. Vota, plateia linda, maravilhosa! Pode continuar, Daisy. E cantou um hino abençoado da Aline Barros, né? Que é uma bênção. Olha, eu gostei da sua coragem. Só assim, ficou um pouquinho nervosa mesmo, mas foi afinada, desafinou algum momento e tal, mas você foi corajosa e você tentou, entendeu? E tá de parabéns, Deus te abençoe, continua, viu? Estudo não acaba aqui, é você e Deus, né? E as promessas que Deus tem na sua vida. Pode essa aplaudir, é... que é pra Jesus! Essa é então a nota aqui da Daisy pra Simara. Simara, vai lá. Aguarda ali no cantinho, porque nós temos agora o nosso último candidato de hoje. Nosso último candidato a se apresentar hoje se chama Leonardo Pereira. Quem será o Leonardo? Confere aí no VT. Meu nome é Leonardo Pereira da Silva, tenho 28 anos. Eu vim da cidade do Rio de Janeiro, município de Niterói. Eu estou muito feliz de estar aqui presente no Gerando Talentos. É uma grande honra, eu sei que isso foi um milagre de Deus na minha vida, é felicidade para mim. E agradeço também, e fico feliz porque você julgado por um jurado é abençoado, né? É grande nome da música brasileira, e eu peço a Deus que Deus toque no coração deles para que eles possam achar graça em mim. E que Deus abençoe a todos os meus concorrentes, porque tem muitas pessoas boas aqui. Deus, ele sabe de todas as coisas. E dou um tchau pra vocês aí, ó. Legal. Glória a Deus. Louvado seja o teu nome, Senhor. Estamos aqui para te adorar, te bendizer. Glória. Por onde for a tua bênção me seguirá, por onde colocar as minhas mãos prosperará, a minha entrada e minha saída bendita será, sobre mim que uma promessa. Prosperarei, transbordarei, os meus celeiros
fartamente. Assim encherão a minha casa, terá sempre uma provisão. Onde eu puser a planta dos meus pés, eu possuirei, eu sobre mim uma promessa. Prosperarei, transbordarei para a direita, para a esquerda, na minha frente e para trás. Para a direita, para a esquerda, na minha frente e para trás. Por todo lado, sou um abençoado, yeah. Em tudo que eu faço, sou um abençoado, yeah. Oh. Aleluia, vamos adorar e agradecer o nome do Senhor. Ele está aqui nesse lugar. Levante as suas mãos, levante o teu coração, gente, de Deus, vai. Por onde for a tua bênção, me seguirá. Por onde colocar as minhas mãos, prosperará. A minha entrada e minha saída, bendita será. Eu sou nem que uma promessa. Oh! Transbordarei. Os meus celeiros fartamente, assim encherão a minha casa, terá sempre tua provisão. Onde for a planta dos meus pés, possuirei, eu sobre mim que uma promessa. Prosperarei, transbordarei, para a direita, para a esquerda, na minha frente e para trás. Para a direita, para a esquerda, na minha frente e para trás. Por todo lado, sou um abençoado, yeah. Em tudo que eu faço, sou um abençoado, yeah, yeah. Oh, toda sorte é de bênçãos que o Senhor preparou para mim. Em todas as coisas eu sou mais do que vencedor. Por todo lado, sou um abençoado, yeah. Em tudo que eu faço, sou um abençoado, yeah. Oh, aleluia. Louvado seja o teu santo nome, Senhor. Eu te agradeço, Senhor, por estar aqui neste lugar. Santo Deus. Oh. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. E aí, Leonardo? Que cara é essa, homem? Ele acabou, fez uma cara assim de... Poxa vida, o que, que eu fiz? Não tá certo. Calma aí, Leonardo. Vamos fazer o seguinte? Vamos, agora eu quero que você cante de novo o refrãozinho, mas eu quero ver você dançar. Porque você cantou, mas estava preocupado, né? Que tem que cantar direitinho e tal. Não pode, tá pulando, fazendo as coisas. Agora vamos lá, vai, banda, toca de novo aí pra ele. Volta, vamos, Leonardo. Ô, glória a Deus! Louvado seja o teu nome, Senhor! Vamos adorar, vamos celebrar! Não, rapaz, não é pra fazer o show, não. É só pra dançar essa partinha. Calma aí, volta aqui. Primeiro deixa o povo votar, porque senão vai que eles votam pela sua dança espetacular, okay. Entendeu? Então dá a nota. Dá a nota agora do Leonardo. Dá a nota. Deram? Ok, gente. Plateia linda, maravilhosa. Deram a nota. Agora eles vão dançar, pra levantar pra dançar com a gente. Agora sim. Bora, vai. Para a direita, para a esquerda, na minha frente e para trás. Para a direita, para a esquerda, na minha frente e para trás. Por todo lado, oh, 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 sou abençoado, yeah, yeah. Em tudo que eu faço, oh, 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 sou abençoado, yeah, yeah. Para a direita, para a esquerda, na minha frente e para trás. Para a direita, para a esquerda, na minha frente e para trás. Por todo lado, oh, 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 sou abençoado, yeah, yeah.
sou abençoado, yeah. Leonardo, você ainda tá nervoso. Tu quase foi pra... Aí ele foi, né? Para a direita, para a esquerda. Aí ele já ia pra frente, pra cá, pra minha frente. Para... Passou as câmeras ali na frente. Foi uma coisa linda. Maravilhoso. Não, é sério, eu gostei. De verdade, de coração. Vem pra cá, Jaque. Vamos ver quem vai falar pra você agora. Escolhe pra mim uma das duas fichinhas. Ali, ó. Ali, ó. Aí, garoto. Ele tá tenso mesmo, gente. Daqui, irmão. Daqui. Pra mim. Agora pega outra. Pega outra ali. Essa só tem uma. É isso mesmo. Que acabou. Vamos lá. Quem vai falar pra você é o Eliezer. Bora lá, Eliezer, Eliezer. Opa! Pega a plaquinha do Defina pra mim, do polegar, Eliezer. Porque o Eliezer vai definir pra gente agora. Polegar, pra cima ou pra baixo? Verde ou vermelho, Eliezer? Ai, Jesus. Peraí, peraí. Ah, foi, foi. O que que você acha que aconteceu? Será que teve alguma coisa pra Eliezer falar aqui? Thiago, não, Thiago não. Leonardo. Leonardo. Cara, deixa Deus se usar, meu irmão. Deixa Deus se usar. Meu Deus. Que esse vozeirão aí, com essa presença de Deus na sua vida, só faltou se soltar. Tinha que ter se soltado. Todo mundo aqui tava esperando aqui. Aleluia. E a gente tava aqui, ó. É que ele tava nervoso mesmo, né? Nervoso mesmo, tava na escolha. Você tava cantando para a direita, para a esquerda, a gente assim, vai. Se sobe. Deixa Deus te usar, amém? Ok, amém, glória a Deus. Vai lá então, Leonardo, vai lá. Porque essas foram as apresentações de hoje aqui do nosso Gerando Talentos. E logo mais, não agora. Você confere o resultado final. Amanhã, você que quer saber, você que está ansioso para saber quais foram as notas da nossa plateia, aguarde aí e amanhã volte aqui para conosco às 18 horas neste domingo para conferir quem continua, quem segue no nosso Gerando Talentos e quem espera uma vaga para repescagem. Portanto, um beijo no seu coração, fique com Deus e até amanhã aqui no Gerando Salvação.